Aí, Rony, geral, hein? Bandeja inferior, 0. Superior, terminal, os 2. Pivô, os 4 aí, tudo. Do outro lado a mesma coisa. Tô esperando a outra bandeja daqui chegar. Amortecedor traseiro. Louco, hein? S10. Bom dia, galera. Vamos dar início a mais um dia de trabalho aí, dentro da Top Escape. Fala, galera, tudo bem com vocês? Bacana? Vamos dar início a mais um dia de trabalho aqui na Top Escape? Bora lá? Olha só. Ali ao lado, ali, ó, Saveiro. Acabou de chegar esse estilo aqui. Aqui tá escureceu por causa do reflexo do sol. O estilo acabou de entrar com freio ali com problema. Vídeo de hoje: Sandero Stepway. Tá bom? Revisãozinha aí na parte de suspensão. Aqui ao lado, vocês já viram no vídeo anterior, tá essa S10. S10 tá meio mascarada aí, tá com a capa ali, a frente tá batida. Lá no fundo tem uns carrinhos lá, os dois que vocês já viram no vídeo anterior. Cabeçote, é o C3 e o Fiat Palio. Aqui ao lado entrou mais um Siena, fazer o cabeçote também. Isso aí eu vou ver se der tempo hoje, que eu creio que não, mas amanhã eu já desmonto, só lembrando que hoje é feriado. Então, você é o bichão mesmo, hein, doido? hoje é quinta-feira, a gente tá trabalhando aqui na Top Escape também. E entrou hoje também, sem agenda, aquele uninho verde lá no fundo. Bacana? Eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês aqui esse carrinho aí. Aqui, pessoal, ó, chegando aqui, ó, olha a condição, ó. Esse carro, se eu não me engano, ele tem em torno de 130, 140 mil km rodado. Olha só, kit de amortecedor aqui, estouradíssimo. Amortecedor sem ação nenhuma, fraquíssimo. Tá fazendo barulho. O outro lado aqui, vamos lá, vamos ver como que tá esse aqui. Aqui também, ó, detonado. Tem pastilha? Tem pastilha ainda, tá bom. Aqui, ó, por baixo tá mais ou menos, tá? Mas tem bieletas para trocar aí nesse carro. Os pivôzinho da bandeja lá no canto vai ser substituído também. Aqui desse lado a mesma coisa, tá? As peças já estão em mãos aqui. Por ser feriado, o que nós fizemos? Adiantamos, o cliente já tinha feito esse orçamento aqui tem 2 semanas mais ou menos. Só tava querendo um tempo, feriado, calhou aí, deu certinho para ele. Olha só, amortecedor KYB, os caiaba aqui, ó. Para quem não conhece, pessoal, aqui para nós isso aqui é um importado, mas lá fora isso aqui é original, tá? Isso aqui é original, aplica aí em várias linhas automotivas aí. Parzinho de amortecedor dianteiro, top, tá? Show de bola. Não cai não. Aqui, ó, parzinho de bieleta na cata. Os bieletinhos aí. Kit de amortecedor top demais. Sampel, tá? Kitzinho Sampel. Aqui, ó, Sampel, tá? Sankits. Vai entrar aí nesse carro também. Tá aqui o outro kitzinho. Pivô Viemar vai ser colocado nesse carro aí também. Vou começar a desmontar aí, acelerar o passo, que daqui a pouco eu tenho que mandar pro editor esse vídeo aí para vocês assistirem hoje ainda. Pessoal, dá uma olhadinha aqui agora, ó. Batente novo, ó. Lembra da folga? Acabei de mostrar para vocês. Ó, sem folga nenhuma, tá? Justinho. Aqui não tem folga mais, né? O batente novo já não vai existir aquele desgaste. As coifinhas novas, a coifa, né? E o batente. Amortecedorzinho caiaba aí. Vai entrar lá para tirar esse problema do carro aí. Maravilha? Agora eu vou montar o outro e em seguida levar para o lugar. Pessoal, aqui no Sandero, caminhando bem, amortecedores no lugar certinho. Bandeja, removi as duas já,
Já troquei os pivô, tá? Os pivôzinhos novinhos aqui, instaladinho. Aqui a mesma coisa, amortecedor e pivô no lugar. Removi aqui também as bieletas, agora é hora de colocar a bieleta nova aqui no lugar, tá? Subir a barra com a bieletinha na cata aí. Uma coisa que eu vi aqui também, pastilha de freio, tá mais de meia vida aí já, falei com o cliente autorizou a troca. Vai entrar um jogo de pastilha novo aí também. Pessoal, Sandero aqui quase pronto. Serviço praticamente finalizado. Agora acabei de instalar aqui o joguinho de pastilha. Bieleta também, falei com vocês, tá aqui ó. Quase não dá pra ver, mas tá aqui já a pontinha dela aqui. Novinha, na cata aí. Pastilha aqui. Entrou um joguinho de pastilha Frasley. Vou pegar o código aqui pra vocês. E ó. Peguei a DP1483, tá? E é isso aí. Prontinho, pôr o pneu aqui agora, levar pro alinhamento. Pessoal, serviço finalizado, o Sandero tá lá no fundo prontinho. Já fiz aquele teste de rodagem bacana, campeão. Agora é só aguardar o cliente aí e entregar para ele. Bacana? É isso aí. Gostou do vídeo? Curte e compartilha, divulga aí nas suas redes sociais, se inscreve aí no canal Top Escape. Bacana? E deixa aquele like básico para nós aí, para nos ajudar. Valeu, um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo aí.